Vou ensinar aqui agora como assistir vídeo nessas páginas vagabundas aqui que ficam bloqueando o vídeo do YouTube para você curtir ou compartilhar a página sem você precisar fazer isso. Então vamos lá, botão direito em cima do vídeo. Você vem aqui, deixa eu ver aqui. Pode ser código fonte, não tem problema não. Abre o código fonte da página. Nessa página você dá um buscar aqui, Ctrl F. Digita YouTube aqui que ele já vai achar a div onde tem o link do YouTube. Geralmente é só o ID que aparece. Você vem aqui, copia o ID. E aí, meu filho? Só correr pro abraço. Pronto. Sem precisar compartilhar porcaria de página nenhuma. Valeu, abraço.